O Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos no Pará, DIESE, estima que o pagamento das duas parcelas do 13º injetarão cerca de R$4 bilhões só no estado paraense, o que significa um crescimento de 4,62% em relação ao ano passado. Este montante representa 2,7% do Produto Interno Bruto Estadual. De acordo com o estudo, aproximadamente 2 milhões de paraenses devem receber o pagamento do 13º, o que representa um crescimento de 2,16% em relação ao número de beneficiados em 2017. Do total de paraenses que receberão rendimento adicional, 44,2% são beneficiários da Previdência Social, como aposentados e pensionistas. 54,1% são do setor formal da economia e 1,7% são empregados domésticos com carteira assinada. Este dinheiro extra no fim do ano é esperado por todos, principalmente pelos comerciantes que aproveitam a época para alavancar as vendas. A expectativa, graças a Deus, a gente está tentando fazer com que ela sempre seja igual aos outros anos, né? Porque os outros anos a gente cria uma expectativa, monta a promoção, já esperando a primeira parcela, que cai em novembro, né? A expectativa é boa, graças a Deus. Acho que vai ser boa, porque o Dia das Crianças já teve uma melhora, então acho que é uma sequência, né? Então Natal é uma época que o pessoal está muito feliz, tanto quer comemorar em família, quer dar um presente para um amigo, para a família, né? Então acho que nessa época o pessoal sempre tem aquele dinheirinho guardado do 10º para comprar a sua lembrancinha, né? E para que os lucros sejam ainda maiores, promoções e facilidades no pagamento. Ano passado foi ótimo para a loja, esse ano não vai ser diferente. Nós já sentimos isso, os clientes já estão à procura, já estão planejando, fazendo orçamento e vai chegar a hora de efetivar a compra. Mesmo com o crescimento do valor a ser injetado na economia, o DIESE estima que boa parte desse dinheiro servirá para cobrir dívidas, já que a inadimplência se mantém elevada não só no estado, mas em todo o país.